Galaw ng Pinay Rhythm. Galaw ng Pinay Rhythm. Vem, vai começar. Ai, cadê minha chupeta? Ah, toma, tá aqui. Por favor, né? Peraí, essa chupeta é minha. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, dá chupeta. Dá chupeta. Dá chupeta pro bebê não chorar. Dorme, filhinho do meu coração. Pega a mamadeira e vem entrar pro meu cordão. Eu tenho uma irmã que é fenomenal. Ela é da bossa e o marido é um boçal. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero.
Galaw ng Pinay Rhythm, galaw ng Pinay Rhythm. Sabay